Quem vem à feira quer produtos fresquinhos e também mais baratos. E quem gosta de fruta e se depara com uma banca assim, repleta de sabores e de cores, claro que para pra olhar. A maioria, claro, não resiste e enche a sacola. Na banca onde o Jean trabalha, tem muita fruta com preço mais baixo. E qual o segredo para levar fruta mais barata para casa? Comprar as da estação. Aqui o maracujá, que era R$12, está R$ 4,99. O abacate de 12 caiu para R$ 7,99. O melão de R$ 7,99 custa agora R$ 4,99. Na casa do seu Lúcio tem fruta que não pode faltar. Em casa sempre tem que ter morango. É uma das frutas que a gente mais consome em casa. Morango, maçã, banana, laranja, todas essas frutas. E por falar em morango, nessa outra banca que funciona aqui no Mercado do Porto, o preço da fruta caiu. Mas quem gosta, corre para comprar, porque o valor vai subir de novo. A fruta que está mais barato, mais em conta hoje é o morango. O morango está R$ 5,00 a bandeja. Vai ter má notícia, vai dar uma subidinha por esses dias aí. Vai chegar a quanto, será? Eu acredito que é R$ 7,00 a bandeja, mais ou menos, apesar que aqui sempre é mais barato, né? E não é que o tal morango também é excelente para a saúde? Tem vitaminas A e C, beta-caroteno, fibras e o melhor, é antioxidante, o que protege o organismo. Só que calma, o preço dele vai subir, mas ainda tem fruta da estação, a preço de banana. Tem também que está na promoção maracujá, que está de R$ 4,99 e... A laranja deu uma subidinha, mas está para cair também o preço. O abacaxi também 3 por 10. Tem bastante coisa com promoção, com preço bom, está caindo. Por outro lado, quem gosta de laranja e não abre mão dela no cardápio, não tem jeito. O docinho da fruta acabou ficando salgado. A laranja deu uma aumentada aí que nós mesmos não esperávamos, né? Por que a laranja está mais cara? Muita chuva, né? Chuva demais, aí o pessoal... acha de aumentar, então está num preço aí de R$ 2,99 kg, onde a gente vendia ela R$ 1,20. O tempo fechou também para a melancia, tá cara. Só para se ter uma ideia, antes ela custava R$ 20,00 e agora sai por R$ 30,00. Mas que tá vermelhinha e chama a atenção, ah, isso chama. Mas calma, aqui na banca do Bruno tem fruta barata também. A fruta que entrou com preço bom aí esse mês aí foi a banana. O maracujá também está com preço bacana, R$ 6,80 o quilo do maracujá, né?